Vai matar no ovo, mas é lógico. Como ele é burro, como ele é burro, mas é burro, é burro. Não anda de novo não, imbecil. É equipar. Equipar. Isso. Equipar, equipou. Isso. Aí. Errei. Ah, ele esquivou. Ah, vai tomando. Ó, mania de clique rápido, vai tomando toba. Vai se fuder, vai se fuder. Lá vai se fuder, vai se fuder. Vai pra puta que pariu. Vai se fuder. Vai de novo. Ó, espera. Espera. Respira, dá um clique. Um clique. Pra baixo. Pra... Ei! Porra. Olé. Ah, pelo menos foi, né? Não acertei, mas não errei. É o que eu tô fazendo, mas ele esquiva. Ó, ele esquiva. Equipei. Só mandar, né? Aí. É verdade, só equipar e mandar. Só que o outro errei. Ah, se fuder, velho. Vai se fuder, vai se fuder. Nossa, puta Salazar chato. Ele bateu com o casco dele e o ovo saiu pra fora, mano. Nossa, puta Salazar chato. É pra isso também. Vai se fuder. Não me inclui nessa merda de roteiro. Ó, esquivou de novo. Eu esquivo, não é fácil não. Aqui, ó. Opa. Ó como é foda. Ó, esquivou, velho. Esquiva. Vocês viram? Eu vou diagonal lá. No meio dele esquiva. Vocês viram a mira? Mas eu quero de longe, mano. Porque eu preciso tacar o outro. Aí depois eu tenho que afastar e tacar o outro. Então eu vou colar nele. Aí eu afasto e taco nele. Ó, mais perto. É mais perto que não foi. É esquiva. Olha lá, tem que vir aqui, né? Ó, de novo, esquivou. Ah, vai se foder, ô vagabundo. Ah, pra puta que pariu. Tomou aí, ô cu de burro. Toma aí, ô cu de burro. Chupa, chupa, seu Salazar. Chupa, otário. Seu cu de burro. É, ficar me matando que não é otário não, foda-se. Chupa jogo.